Estou iniciando mais um programa Saúde e Bem-Estar, aqui pela TV Grand Dourados, a TV da família douradense, que você já conhece. E novamente, aqui no Instituto de Neuropsiquiatria, conversando com a doutora Elizabeth. Tudo bem, doutora? Tudo bem. Obrigada por nos apoiar nesse projeto de levarmos até os nossos telespectadores assuntos de suma importância, né? Como o que a gente vai falar hoje, que é sobre o alcoolismo. Doutora, eu sei que esse é um assunto que vai render muito, o que a gente vai dar um resultado muito grande de tudo que nós vamos conversar aqui hoje, mas eu gostaria de te fazer a primeira pergunta. Qual é a quantidade de álcool que uma pessoa pode ingerir por dia para que ela não se torne uma alcoólatra? Então, a Sociedade Americana de Adição, ela... Antes isso não ficava muito claro, cada um falava uma coisa e tal. Atualmente, a recomendação é assim. Uma mulher pode beber até uma dose por dia. A mulher? Isso. E um homem pode beber até duas doses por dia. Quando o que você é fala uma dose? Uma dose é 350 ml de cerveja ou 150 ml de vinho ou 45, 50 ml de destilado, que é uísque, vodka, pinga, né, cachaça. Então, o homem pode beber duas vezes 50 ml de cachaça por dia, que não tem problema, ou duas vezes 150 ml de vinho, que não tem problema, ou duas vezes 300, 350 ml de cerveja, que não tem problema. E a mulher é só uma dose. Atenção para uma coisa, quando eles definem isso, eles fizeram estudos para definir o seguinte, não é bem essa questão de dependência, é a questão de riscos para a saúde. Então, por exemplo, a gente sabe que o álcool está associado a mais de 30 tipos de câncer, câncer gástrico, câncer do pâncreas, várias doenças, câncer de colo, várias áreas aí do trato gastrointestinal, doenças do fígado que a gente já sabe, mas também doenças cardiovasculares. Então, o álcool é associado a muitas doenças. Então, agora, se você beber até essa quantidade, estatisticamente falando, em estudos populacionais, está tudo bem. Mas o que acontece é que outra coisa que eu preciso falar é assim. Por exemplo, eu posso beber uma latinha de cerveja por dia, mas eu não vou beber, então eu vou deixar para beber no sábado, mas eu vou querer beber 7. Não pode, porque dá 7, né, 7 por semana, então é a mesma coisa, só que não é igual. Então é diferente eu beber uma latinha de cerveja por dia, é diferente de beber 7 latinhas de cerveja uma vez por semana, tá? Por então, que essa diferença? Porque a sobrecarga que você vai estar dando, a quantidade de álcool que você vai estar ingerindo naquele momento, vai estar tendo um efeito agudo sobre o seu fígado, sobre o seu estômago, sobre o seu material genético, sobre o seu cérebro, que é diferente de se você tomar só uma pequena dose todos os dias, né? E tomando só uma pequena dose todos os dias não causa uma dependência? Não, não causa. Então, assim, então é essa coisa de falar, não, mas quem bebe todo dia é alcoólatra. Não, depende da quantidade que você estiver bebendo, né? São coisas diferentes, assim. Uma coisa, isso é importante, uma coisa é eu definir o tanto que eu bebo, o risco que isso implica para a minha saúde. Então, por exemplo, eu sou mulher, eu bebo 3 copos de vinho todos os dias. Então, de acordo com esses dados epidemiológicos, eu estou correndo um risco maior que você de ter no futuro câncer disso, câncer daquilo, doença vascular, tal. Eu estou correndo um risco maior. Tá, então na realidade eu não deveria fazer isso. Agora, isso não quer dizer que eu tenho transtorno do uso do álcool. Antigamente a gente usava, essas terminologias ficam mudando, antigamente a gente chamava de abuso e dependência, abuso, uso abusivo, uso prejudicial e dependência. Hoje eles juntaram tudo, isso na classificação do DSM-5, que é da Sociedade Americana de Psiquiatria. Quando, do ponto de vista psiquiátrico, a pergunta não é tanto a quantidade que eu bebo, e a pergunta não é os riscos para o futuro, se eu vou ter câncer ou nada disso. Do ponto de vista psiquiátrico, a questão é o meu comportamento. Qual é a minha relação com aquela bebida? E até que ponto aquela bebida está prejudicando a minha vida afetiva, social, profissional, familiar, etc. Então, do ponto de vista psiquiátrico, eu não defino
O transtorno de uso de álcool baseado na quantidade. Eu defino baseado na relação que eu tenho com aquela bebida e no prejuízo que aquele consumo está me causando. Então, por exemplo, eu vou dar exemplos. Eu não bebo tanto, mas eu dirigi bêbada e causei um acidente. Quer dizer que é uma pessoa que não tem um controle sobre a situação. É uma pessoa que foi um beber impulsivo. E que perdeu a programação mental, o controle. Quer dizer, eu bebi tanto e depois eu ainda fui lá e dirigi. Ou eu cheguei atrasada no meu trabalho, ou eu não estou conseguindo dar conta das tarefas nos prazos determinados. Então, ou eu estou tendo um prejuízo familiar muito grande, eu não tenho mais interesse nas festas de família, nas atividades com os meus familiares, eu estou brigando muito com a minha esposa. Então, são vários indícios que mostram que aquele beber já é prejudicial. Né? E isso vai caminhando para uma situação mais grave, que era o que antes era chamado de dependência. Então, a dependência, a gente entende como uma situação de perda de controle. É perda de controle sobre aquele comportamento. Então, hoje eu tento parar de beber e eu não consigo. Eu tento beber só um tanto, mas eu bebo muito mais do que eu me programei para beber. Eu gasto muito tempo, eu fico desesperada se eu não tiver bebida. Então eu gasto muito tempo, se eu tiver que ir daqui até andar 200 quilômetros para poder comprar uma bebida, eu vou e eu vou comprar. Eu deixo de ter atividades outras que seriam interessantes para poder estar bebendo ou para poder ir atrás da bebida. Né? Antes eu jogava vôlei, eu jogava com os meus amigos, eu saía, eu ia dançar tal. Agora o que eu quero mais é ficar ali bebendo. Né? Isso já pode ser caracterizado isso já vai entrando, uma dependência, isso já, né, vai entrando na dependência, sim. Aí a questão, por exemplo, o álcool, ele tem a questão da tolerância, quer dizer, eu vou precisando beber quantidades cada vez maiores para obter o mesmo efeito, seja esse efeito de relaxar, de conseguir dormir, né? Aí por isso que as pessoas falam, por exemplo, o etilista, esse é um outro engano, que a pessoa fala, não, eu nunca vi ele bêbado. O Toquinho uma vez deu uma entrevista falando do Vinícius de Moraes, não, eu nunca vi o Vinícius de Moraes bêbado. Isso é quase que uma comprovação de que ele tinha mesmo problema, né? Eu não conheço a biografia, os detalhes, mas assim, a pessoa que tem que tem o transtorno de uso de álcool, muitas vezes ele não fica bêbado mesmo. Mas ele bebe constantemente. Ele bebe de manhã, ele bebe à tarde, ele bebe à noite. Ele está sempre para manter aquele nível de álcool no sangue. Ele não está bêbado, como a gente entende uma pessoa bêbada, mas ele também não está normal. Ele é uma pessoa... Então, às vezes, você e aí entra o prejuízo que o álcool causa, que é a questão que eu acho assim, uma das piores coisas, que é a questão cognitiva. Você não consegue mais ter uma discussão complexa com aquela pessoa. Eles são mais agitados, mais inquietos. Aí tem que beber, aí fica mais apático. Mas uma relação de causalidade, uma sequência complexa, um raciocínio complexo, a pessoa já não consegue mais... muitas vezes não consegue mais desenvolver. Então a pessoa não está bêbada, chamando atenção. Então é dependente químico, não é aquele que você vê caído na rua. Aquele lá também. Mas eu posso ser uma professora, eu sou médica, mas você vai aqui no meu consultório, eu já tenho bebida escondida em tudo quanto é lugar e eu passo o dia inteiro bebendo. Tá? E eu não consigo mais, eu trato, eu trabalho, as pessoas não percebem, mas eu faço o diagnóstico errado, eu não dou mais conta direito das coisas. Né? E demoram, muitas vezes, pode demorar anos para você perceber. Mas por que, que eu sou dependente? Porque eu não consigo parar. É um comportamento que eu não consigo refrear, eu também não consigo limitar a quantidade. No caso do álcool, eu preciso de doses, muitas vezes, maiores para poder manter essa minha calma, para poder manter o nível, para poder disfarçar. Eu preciso estar bebendo mais. Não é? E sempre vai aumentando. E eu tenho os sintomas de abstinência. A tendência é sempre ir aumentando. Doutora, e para a pessoa que chega nesse nível, que começa, como você sugeriu, uma latinha só de cerveja por dia, depois ela vai aumentando, e chega numa situação que... Não, nem sempre é assim. Eu posso beber uma latinha de cerveja durante 30 anos, eu bebo, eu saio com você, todo dia a gente sai à tarde, a gente bebe uma latinha de cerveja... a gente bate um papo e aquilo é muito bom e eu vou para casa. Porque se eu beber mais que uma latinha, eu começo a ficar com tontura. Então, não é legal.
Eu posso passar a vida inteira. Ou eu sou uma, eu gosto de vinho, eu faço parte da confraria do vinho, então eu sou uma grande entendedora de vinhos. Então, toda noite, quando eu termino meu trabalho, eu tomo sempre um cálice de vinho. E, relaxo e curto. Claro que isso é, é uma coisa que pode ser que evolua. Né, que eu comece a evoluir, ou pode ser que eu esteja, que eu acabe assim, não, eu preciso tomar aquele vinho, porque senão eu não durmo, tal. Então, pode haver complicações, mas pode ser também que não, né? Agora, você comentou que a mulher tem que ingerir menos álcool que o homem, por quê? A mulher, ela tem uma quantidade maior de gordura, ela tem, tem a questão hormonal, então a tolerância da mulher ao álcool, porque o álcool, ele é transformado no, ele é transformado em uma substância que é tóxica. Só que essa substância tóxica, por sua vez, ela é retransformada, ela é limpada, vamos dizer assim, no fígado. Isso depende, então, da quantidade de enzimas que eu tenho para me desintoxicar. Isso vai depender se eu vou conseguir mais rapidamente ou menos rapidamente me ver livre dessa substância tóxica que causa rubor facial e que pode depois, por exemplo, por isso que os japoneses, né? Eles têm uma quantidade, normalmente eles têm uma quantidade menor dessa enzima. Então, por isso eles ficam não só... vamos dizer, bêbados mais rapidamente, embriagados mais rapidamente, mas eles têm aquele rubor facial, eles às vezes passam mal com a bebida. Justamente por uma questão genética de ter uma quantidade menor dessa enzima disponível. E a mulher, em relação ao homem, tem essa quantidade menor, então ela tolera menos, né? Então, assim, isso é interessante, porque isso também é uma... acaba sendo um fator de proteção contra... o etilismo, ou alcoolismo, ou dependência de álcool, ou transtorno de uso de álcool, né? Depende do nome que você quiser usar. Mas, assim, se eu tenho pouco dessa enzima, eu começo a passar mal com menos bebida. Então, provavelmente, a chance de eu me tornar alcoólatra é menor do que a sua, que consegue beber muito. Você bebe 4 garrafas de cerveja e está de boa. E está se sentindo bem. Então, infelizmente, o teu risco é maior, porque você tolera, você não passa mal, eu passo mal, né? Então, esse passar mal com a bebida é um fator de proteção. Nossa, você falando aí, um pouquinho de álcool que eu ingeri já fico vermelha na hora. Não chega nem a 150 ml que você comentou. Bateu, amassou, riscou? Venha para a Sport Car. Aqui você encontra o que tem de mais moderno em recuperação automotiva. Funilaria, pintura, lavagem e muito mais. Sport Car, Avenida Presidente Vargas, 1166, no centro de Dourados. Mais informações, 996227983. De volta com o programa Saúde e Bem-Estar, debatendo sobre o tema alcoolismo. Doutora, beber um pouquinho de álcool é saudável? Então, isso é controverso, né? Hoje, a recomendação oficial é assim, se você não bebe, não comece a beber achando que você está tomando um remédio que vai te prevenir em alguma coisa. Então, a recomendação oficial é assim, não beba. Porque o risco de aquilo se tornar um hábito prejudicial e talvez até uma dependência, esse risco é muito maior do que os eventuais e não comprovados benefícios que o álcool pode ter. Então, assim, teve isso daí é porque os povos da Europa do Sul, por exemplo, Grécia, sul da Espanha, sul da França, sul da Itália, eles têm o que se chama de dieta mediterrânea. Né? Então, a dieta mediterrânea ela era um paradoxo que foi estudado na ciência nos anos, acho que nos anos 80. Eles comem coisas gordas, eles têm uma dieta gorda e mesmo assim eles têm um colesterol baixo, o colesterol bom, que é o HDL, é alto, e eles têm uma menor prevalência de doenças cardiovasculares do que os povos do norte.
E aí falava, mas por que se eles comem tanta gordura? E aí entra essa questão de que a gordura é insaturada, porque é o azeite, eles comem muita verdura, a carne é mais carne branca. E aí foi se instituir muitas fibras, né, por causa da verdura e vinho. Né, porque lá nesse sul, nessa região mediterrânea, é o vinho. Aí você sabe que o vinho ele tem o reverastrol, que é uma substância antioxidante. Só que, e aí começou, então assim, tá, aí tem várias pesquisas falando, não, será que então essa famosa dieta mediterrânea, mas aí o que se destaca mais na dieta mediterrânea não é tanto o vinho. É a questão de fibras, então muitas verduras, é a questão do óleo, da gordura insaturada, que é o azeite. Então é o azeite, as fibras, a carne branca e pouca carne, não tanta carne como no norte. A quantidade de reverastrol, ela está presente no vinho tinto seco. Então parece que se o vinho, se for o suco de uva por causa do açúcar, tarará, já não vai ter tanto, ou aquele tanto que tem já não é tão absorvido, então seria o vinho tinto seco. Mas essa quantidade também não é tão grande assim, então acabou assim, os estudos eles ficam um pouco controversos nesse sentido. Então se você bebe, se é a sua cultura, como eu falei, o que está até hoje, até o momento comprovado, é que uma dose por dia para a mulher não vai se associar a riscos futuros de doenças. Doença hepática, diferentes formas de câncer gastrointestinal, doença cardiovascular, não está associada a isso, ou a prejuízo neuropsicológico, síndrome demencial. Lembrando que o álcool é uma causa muito importante de demência. O álcool é uma causa muito frequente de demência, da pessoa ficar demente. Mas se você bebe, então, uma dose, tá tudo bem. Agora, não, agora esse argumento de dizer que o álcool vai ser uma pequena quantidade, vai ser um remédio, isso não tem uma evidência bem estabelecida. Tá. Doutora, e toda pessoa que bebe, essa demência, ela vem a curto prazo ou... Depende do tanto que você beber, depende dos outros fatores de risco que você tenha e depende da sua constituição, predisposição genética. Mas, de um modo geral, ela não vem a curto prazo. Então, eu vou beber por 20 anos, 30 anos, né? E não é todo mundo. Tá, mas é um fator, por exemplo, eu não vou começar a beber porque eu não sei se eu tô no grupo que tem um alto risco de ficar demente ou não. Né? Os outros fatores são hipertensão, história familiar, o próprio tabagismo, diabetes, todos os fatores de risco cardiovasculares, porque eles vão prejudicando a circulação do cérebro, né? Mas eu não vou acrescentar esse outro fator de risco para mim. Aliás, essa eu acho que é a pior consequência do álcool, é você ficar demente, você não consegue mais trabalhar, raciocinar. E quando eu falo demência, são os casos graves mesmo da pessoa não conseguir nem mais falar. Nossa, tá? Então existem esses casos graves, mas a maioria não chega tanto, mas ele tem um prejuízo do que a gente chama de funções executivas. A pessoa não consegue mais se planejar, se organizar, lidar com o dinheiro, dividir, estabelecer metas, planos, né? Doutora, e qual a relação de dependência de álcool e depressão? Uma relação muito íntima e uma relação bidirecional. Então, muitas vezes, eu estou deprimida e para aliviar essa minha angústia da depressão, eu começo a beber. Mas também existe a outra relação que é eu bebo, eu tento largar da bebida e por isso eu fico deprimida. Então, a relação é bidirecional. Você tem que tratar, como médico, você tem que tratar as duas coisas. Você tem que... E aí a gente já entra então no tratamento, né? Então o tratamento, ele é difícil assim. Então eu tenho que tratar as comorbidades que alimentam o vício, a depressão, a ansiedade, não é? Então a gente trata. Aí existem alguns medicamentos específicos que contribuem para reduzir a fissura. Fissura é aquela loucura que eu tenho, aquele desejo... aquele desejo, não é desejo, aquela urgência... Né? Aquela urgência em usar a substância. Então alguns medicamentos podem reduzir isso, mas o trabalho ele é multidisciplinar, no sentido de que ele envolve muito assim a tua história. O que faz você beber? Quais são os seus gatilhos? Você bebe por causa dos seus amigos? Você bebe porque você já incorporou isso na sua rotina, que toda vez que você termina o trabalho, você vai lá e bebe com as pessoas? Ou você bebe sempre à noite porque você está sozinha? O seu problema é a solidão? Você está num processo de luto? Você está desempregada? Você está numa
crise do seu casamento, eu preciso entender tudo isso. Mas eu chamo muita atenção para os gatilhos, chamo muita atenção para a depressão, para tratar a sua depressão, ou às vezes até um transtorno de humor bipolar pré-existente. Então eu sou bipolar, às vezes eu passo fases de extrema depressão, eu passo fases onde eu estou muito eufórica e com isso eu vou desestruturando toda a minha história de vida, eu perco relacionamento, eu perco emprego, eu vou me isolando, eu vou me desestruturando. Então tratar essas doenças de base. E uma coisa que eu falo para os pacientes é assim, tentar, já que você tem a sua tendência a viciar, se o teu jeito é viciar, você vicia nas coisas, você é uma pessoa impulsiva, você perde o controle rápido, então vamos viciar em outra coisa? Então tem pessoas que funcionam muito, eu tenho um paciente que viciou em andar de bicicleta, então ele participa de competições e ele conseguiu se libertar de um vício que ele tinha, é bicicleta, bicicleta, mas quer dizer, ele substituiu, só que ele substituiu por um vício saudável, né? Verdade. Ou vamos substituir pelo vício de ter uma outra pessoa que é agora comidas veganas, todos alimentos naturais, orgânicos e sucos e tal. Então o negócio dele é esse. E muita gente é essa questão da religião. Então a gente sabe que existem grandes abusos nas religiões e extração de dinheiro e manipulação e tal. Mas às vezes tem uma coisa de bitolar a pessoa, tá? Então viciou na religião. Parece-me ser menos prejudicial do que o álcool, né? Sim, com então certeza. Se você conseguir encontrar um hobby, alguma atividade que te fascine, atividade física. Então, uma atividade exaustiva, musculação. Então, agora eu viciei, meu papo é só musculação, como que eu vou fazer, que músculos e tal, e a dieta, né? Alguma coisa exaustiva que me fascine e que dê. Aí entra uma outra coisa mais profunda, que não é só ocupar a tua cabeça, mas é dar um sentido para a sua vida. Então, eu né, isso é usar as palavras do Dr. Viktor Frankl, que foi um psiquiatra de Viena. Né, ele era do tempo de contemporâneo de Freud. E esse médico, ele viveu os campos de concentração. Ele era judeu e foi vítima do campo de concentração, viveu em Auschwitz e sobreviveu, e escreveu esse livro que na época se tornou um best-seller nos anos 50, 60, Finding the Meaning of Life, né, procurando, achando o sentido da vida. Então isso é um ponto crucial na nossa existência. Por que que você está vivo? Vale a pena tudo que você está fazendo? Tá, eu trabalho, eu ganho dinheiro, eu comprei um carro novo, eu tenho meu marido, eu faço parte da Associação das Mulheres Beneficentes, não sei o quê, aí eu compro a minha roupa, eu fiz a minha cirurgia plástica. Qual que é o sentido de tudo isso? Não é? Então, dar um sentido à sua existência. Esse é um motivo muito que muitas vezes está por trás dessa questão da dependência, de várias formas de dependência. A outra questão é o trauma também. Né, elaborar traumas que eu possa ter tido na infância. Então, por isso que não é só dar o remédio. Primeiro passo é a pessoa entender que aquele comportamento realmente é um problema. Isso demora, porque muitos pacientes vêm aqui e falam, não, eu bebo é só de vez em quando, eu bebo. Não. É a mulher que traz e ele mesmo fica negando o tempo todo. Então, aí fica difícil porque você não consegue chegar até a pessoa. Então, a primeira coisa é ele ter esse insight, essa crítica e esse desejo de mudar. A medicação, ela é só um dentre vários outros fatores. É o apoio social, é o apoio da família e é encontrar um outro sentido para a sua vida. É redefinir a sua vida. E como, doutora, a gente pode suspeitar que o álcool já está se tornando um problema para aquela pessoa? Então, você suspeita principalmente pelo prejuízo de função. Pelo comportamento que você observa. Então, assim, ele trabalhava, agora ele já não está mais conseguindo trabalhar tão bem. Antes ele produzia, ele era por exemplo, eu sou professora, pesquisadora, né? Ela pesquisava, ela escrevia livros. Cadê os livros? Cadê os artigos? Cadê? Ela não está fazendo agora só o basicão, decaiu profissionalmente. Família. Não, antes era uma pessoa que participava dos encontros familiares, ou que dava atenção para os filhos, saía com os filhos. E agora? Não é? Aí, comportamentos de risco, problemas. Então, ele foi flagrado, ele estava dirigindo embriagado, ou ele teve um acidente, ele brigou com uma pessoa no momento ali que não era para
foi uma briga, porque na realidade ele estava embriagado. Então você vai vendo a relação da pessoa, os gastos que a pessoa tem, as ausências que ele tem, estava ausente, saiu todo dia, à noite ele sai, mas está saindo toda noite, por quê? Uhum. Então você vai percebendo, é o comportamento, é o prejuízo, a ausência na participação de coisas, a queda no desempenho, no rendimento, a queda econômica, social, familiar, profissional, sexual, não é? Uhum. Então, o álcool, ele é, numa dose pequena, ele pode até ser um pouco afrodisíaco, porque ele desinibe, né? Então, se você tinha inibições, reservas, ele te desinibe. Mas, na função sexual, principalmente para o homem, mas também para a mulher, na realidade, ele é prejudicial, fisiologicamente. Entendi. Falando. Entendi. Para o sono também é importante chamar a atenção, que o álcool você bebe, você fica com sono. Então tem muita gente que bebe para poder dormir. Mas na realidade o álcool atrapalha o sono, porque você tem aquele sono inicial e depois você acorda. E ele acaba causando até um distúrbio de sono. Entendi. Né? Doutora, e como tratar uma pessoa que tem... Então, aí o tratamento, ele é toda essa questão. Ele é a questão da medicação, ele é a questão do apoio social e familiar, ele é a questão de você encontrar um outro sentido para a sua vida, você redefinir sua vida, porque você vai ter que quebrar toda uma cadeia de hábitos, né? Então, os meus hábitos eram, tá, eu vou trabalhar, eu já me encontro com fulano, e aí a gente vai beber, ou eu passo ali naquela rua, já passo naquele bar, já compro aquela bebida, e aí eu já levo um pouco de bebida para o trabalho. Eu preciso quebrar tudo isso. Então, eu preciso, talvez, de alguém que me ajude, eu preciso de um grupo de autoajuda, né? Um grupo onde eu me encontre pessoas que passam por um problema semelhante, que conseguem me ouvir, que conseguem me escutar, que entendem daquilo que eu estou falando, mas eu preciso ter uma motivação interna. Para eu ter uma motivação interna, eu preciso ver alguma coisa que eu queira alcançar, onde eu quero chegar, não é? E essa alguma coisa é o que vai dar um novo sentido para mim. Por isso que é difícil de tratar, porque não é só eu dou um remédio e aí você não vai beber mais. Tá, eu não vou beber mais, mas e o trauma que eu tive na infância? E a revolta que eu tenho? E o tédio que é a minha existência? E esse vazio que eu sinto? Essa falta de sentido? Essa falta de vontade de tudo? Eu vou mais é beber. Eu não tô, né? Para preencher, para esquecer. Porque eu não tô afim, não tem nada para eu fazer aqui. Por isso que está muito associado à depressão. Mas existe medicamento, então? Existem medicamentos que reduzem a fissura, reduzem aquele desejo e que reduzem um pouco o prazer que o álcool possa estar te dando. Mas isso é só um pedacinho de todo o processo. O importante é a pessoa querer, acima de tudo, a pessoa, né? Querer, a pessoa ter uma nova perspectiva, a pessoa ter, ela ver um sentido nessa mudança, ela ter esse estímulo para mudar, ela ter o apoio social e familiar. São várias... vertentes, né? Doutora, muito obrigada pela sua participação aqui no nosso programa Saúde e Bem-Estar, e o programa vai ficando por aqui e até o nosso próximo encontro.